Que foi? O quê? Tá nervoso? Que foi? Hein? E que tá olhando? E essas perninhas aí mexendo? Hein? Eu disse. Cadê, mãe? Que foi? Dá um oi. Fala oi. Oi? Tá falando oi assim? Quer pegar a câmera? Fala oi. Fala. Ih, tá babando, rapaz. É? Por que tá babando? Oi. Oi. Que foi? Dá um sorriso aí pra câmera, dá? Dá um sorriso. Sorriso mais lindo do mundo. Dá um sorriso pra mãe, dá. Vai. Assim, sorriso, só. Aquela sorriso bem grandão. Cadê? Assim você vai rir? Mas eu quero sorriso maior. Agora o que você faz quando você tá rindo? Cadê? Quer pegar a câmera, né? Já tá esperto, né? Ah, que sorriso! E aí sim, hein? Ai, que sorriso, meu Deus! Bocão, mãe! Tá fechado? É? Você quer dormir? Vai dormir, não? Vai dar 6 horas da manhã, você não foi dormir ainda. Já te deitei, já fiz tudo. Até chazinho você já tomou. Barriguinha já tá feia, ó, filho. Olha que menininho, ceninha. Olha, ceninha. Por que tanto mexendo essas ceninhas? E essa mão aí? Começa pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Essa mão, é? E esse narigão aí? Tudo bem? Dá um oi. Vamos pro boneco, ver como você fica? Vamos? Vamos pôr? Você põe? Põe? Assim. Não? Não, assim não. Então assim. Imagina só o boneco. Não. Dá tchau. Dá tchau pra todo mundo. Dá tchau pra vovó. Cadê a vovó? Papai. O tio. Faz o 3, tio. Cadê a mão? Cadê? Cadê? Não quer fazer, não? Tá bom. Mostra. Né? Mostra o 3. Ah, 3, tio. Pai, filho, Espírito Santo. Ei! Mostrou, né, meu amor? Agora dá tchau. Dá tchau pra todo mundo. Tchau. Tchau, Yuri. Saúde. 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 Deus te crie. Ah, mãe, última desci. Tchau. Angu. É. Não quer dar tchau, não?
Não, você ia ficar conversando? Vou passar a noite conversando? Papai tá cansado, mamãe também já. Quer conversar, né? Dá tchau, mamãe vai desligar. Fala, tchau. Tchau. Dá tchau. Papai chegou. Uma conversa. Deve ter falado, né? Hã? Hã?